Olá, meus amigos, e desta vez venho-vos trazer a minha análise ao Cobot Cheetah 2, um equipamento que eu utilizei durante 2 semanas. Não se esqueçam de subscrever o meu canal e fazer um like no vídeo. Fiquem para ver! Começando pela parte exterior, encontramos então a câmara que é de 13 megapixels com um aro em metal e o flash de duplo LED. E temos também aqui uma capa traseira num plástico brilhante, que também está disponível este smartphone na cor dourada, e eu vou deixar no link na descrição onde o podem adquirir. Ora, tirando a capa traseira, nele encontramos então aqui uma entrada para um cartão SIM, entrada para cartões microSD até 32 GB, e na parte lateral direita entrada para outro cartão SIM. Aqui a bateria de 3000 mAh que não é removível. Continuando no exterior, nele encontramos o botão de power aqui na parte lateral direita e o botão de volume. Não encontro qualquer tipo de folgas nele. Esta frame é em metal, numa cinza prata muito claro. Na parte inferior dele encontramos então a coluna de som e o microfone, a entrada microSB tipo C, e na lateral esquerda não encontramos nada. Na parte superior encontramos então a entrada 3,5 para fones, aqui um recorte para as antenas, e no smartphone temos então um acabamento em plástico na parte traseira, na parte frontal também em plástico, e nas laterais, como vos disse, um alumínio bastante bonito num cinza claro. Falando agora da parte frontal, nela encontramos uma câmera que é de 8 megapixels, sensor de luminosidade e proximidade, o LED de notificações, também o auscultador. Na parte inferior encontramos o botão de voltar, o botão de home e o botão de menu. E nele também, neste botão de home, encontramos o leitor de impressões digitais, que eu vos vou mostrar a velocidade de desbloqueio. Como podem ver, ele desbloqueia muito facilmente. Não é dos mais rápidos, mas é bastante aconselhável, e reparem que este equipamento tem um preço bastante baixo. Quanto às especificações do equipamento propriamente dito, nele encontramos um ecrã de 5.5 Full HD, 2.5D, com um aumento de 30% do brilho em relação ao seu antecessor. O processador é o MediaTek 6753 octa-core a 1.3 GHz, tem 3 GB de RAM, 32 GB de memória interna. Depois encontramos também nele uma entrada microSD até 32 GB. A câmara traseira é de 13 megapixels com sensor ISOCELL da Samsung, com uma abertura 2.0 e faz vídeo em Full HD a 30 frames. Depois a câmara frontal é de 8 megapixels com sensor Sony EMX219PQ XMOR e faz vídeo em HD a 30 frames. A bateria é de 3000 mAh, não removível, e sem carregamento rápido. Ele tem na parte inferior ligação USB tipo C, e o sistema dele é o Android 6.0 Marshmallow. Bom, falando agora do ecrã, nele encontramos uma resolução de 5.5 Full HD, 2.5D, com uma densidade de 401 ppi, e o brilho aumentou cerca de 30% em relação ao teu antecessor, o Cobot Cheetah. Ora, as cores são excelentes, a definição também, e como vos disse, eu não preciso de utilizar aqui a luminosidade no máximo, bastou-me 10%, 15%, e tinha sempre boa visibilidade do ecrã. O touch também funciona perfeitamente, como vocês podem ver, eu faço os aumentos muito rapidamente e ele funciona muito, muito bem. Bom, eu utilizei este Cobot Cheetah 2 durante 2 semanas e encontro aqui um sistema operativo bastante estável e sem qualquer tipo de problemas. O único parâmetro que eu não gostei dele foi o Smart Wake, que não funciona muito bem.
De resto, temos aqui um smartphone em que vocês não precisam mudar o sistema operativo. Ora, eu vou entrar nas definições para vocês verem alguns parâmetros diferentes em relação a outros equipamentos. Ora, aqui temos o Wi-Fi, o transferência turbo, Bluetooth, cartões SIM. Ora, aqui temos um smartphone em que vocês têm uma diferença em relação aos outros que se encontram no mercado. Este não é híbrido, este tem duas entradas para cartões SIM e outra entrada para o cartão micro SD, diferente de a maioria dos equipamentos que se encontram, até os próprios no mercado, em relação a outros, por exemplo, da Xiaomi, que são híbridos. Depois, falando aqui do ecrã, temos o Mirror Vision para proporcionar melhores efeitos visuais. Temos aqui a opção de vocês otimizarem o nível de luminosidade de acordo com a luz disponível. É a luminosidade adaptável, eu não utilizo, mas vocês podem utilizar. Sons e notificações, aplicações. Ora, nas aplicações, como vocês podem ver, eu tenho imensas aplicações instaladas e o smartphone encontra-se bastante rápido. Falando do armazenamento, ora, ele tem 32 GB e cerca de 25.51 GB disponíveis para aplicações e ainda a entrada micro SD até 32 GB. Falando agora da bateria, nele encontramos uma bateria 3000 mAh em que obtive 4 horas e meia de ecrã no máximo. Também vou deixar aqui na imagem para vocês verem os tempos que obtive com este smartphone. Entrando aqui na memória, nele encontramos 3 GB de RAM e cerca de 1,5 disponível para utilizar. Mais à frente, nós encontramos os utilizadores, o Smart Wake, que é o parâmetro que me pareceu não funcionar tão bem como todo o resto do smartphone. Aqui, os dois toques para acordar o ecrã muitas vezes não funciona e a única falha que eu noto neste smartphone é este parâmetro. De resto, tudo funciona perfeitamente. Eu vou experimentar o C para utilizar a câmara. Não, ele não funciona neste parâmetro. Talvez com uma atualização futura, mas para já noto aqui uma falha no smartphone e sendo a única que eu aponto ao mesmo. Depois, mais à frente, encontramos a localização, segurança, contas, idioma de entrada. No idioma de entrada encontramos o português de Portugal e o português do Brasil, como vos vou mostrar. Continuando nas definições, nele encontramos o Google, a cópia, segurança e reposição, data e hora, programar para desligar e ligar, também um ponto positivo. Se vocês quiserem poupar alguma bateria, aqui têm esta opção, durante a noite não utilizar o smartphone ou durante algumas horas, também está disponível. No fim, encontramos então a indicação do Cubot Cheetah 2 com o Android 6 Marshmallow, ainda sem indicações para o Android 7. Bom, e agora vou-vos falar do som. Nele encontramos um som bastante alto e definido, tanto no escutador que se encontra na parte superior, como na coluna que se encontra na parte inferior. Mas o melhor de tudo é ouvir a qualidade e definição do mesmo. Bom, falando agora das câmaras, ora, nele encontramos então uma câmara traseira de 13 megapixels com sensor Samsung. Nota aqui uma câmara com uma boa qualidade, apesar de não ser uma câmara que vocês encontram nos Samsung Galaxy S7 ou no iPhone 7, mas temos aqui uma câmara bastante razoável. Não é perfeita, não temos aqui a tal qualidade top, mas para o dia-a-dia acho bastante razoável. Como vocês podem ver, ele é bastante rápido no autofoco. Depois temos aqui várias opções em que vocês podem tirar uma fotografia panorâmica. Ao lado esquerdo nós encontramos aqui algumas opções em que vocês podem personalizar a fotografia ao estilo Instagram. Continuando aqui nos parâmetros, na parte inferior do lado esquerdo encontramos várias opções: utilizar o GPS, a beleza facial, exposição, modo cenário, equilíbrio de brancos, propriedades da imagem, anti-tremor. Continuando também nos parâmetros de fotografia, o anti-vibração, captação por voz, detecção por face, fotossorriso, detecção de cenário, cronómetro automático. Podem tirar 40 fotografias seguidas. Como vocês podem ver, temos aqui a indicação da opção até 16 megapixels ou podem reduzir até 1 megapixel. Depois o ISO, que vocês podem ir até 100, entre 100 até 1600 e utilizar o modo automático.
Falando depois na parte do vídeo, nele encontramos uma câmara traseira que faz vídeo Full HD a 30 frames e a parte, da parte frontal que faz vídeo a 30 frames em HD. Depois temos aqui a redução de ruído, o estabilizador, o microfone, modo áudio e a qualidade de vídeo que vocês podem utilizar em Full HD ou a reduzir para HD. Bom, continuando aqui nas definições da aplicação que vem instalada a raiz neste Cubot Cheetah 2. Nele encontramos o V para tirar uma fotografia, o modo HDR e o flash manual ou automático. Mais abaixo encontramos o botão para vocês fazerem selfies. O que vos posso dizer é que encontramos aqui uma câmara bastante razoável. Eu também mais à frente irei incluir algumas fotografias e vídeos para vocês terem uma noção da qualidade do mesmo. Bom, este é um vídeo com a câmara frontal para vocês verem a qualidade e definição da mesma. Bom, como vocês podem ver, este smartphone corre perfeitamente o Death Trigger. Claro que não temos aqui um smartphone com um processador de topo de gama, mas ele roda perfeitamente este jogo. Bom, agora jogando aqui um pouco do Traffic Rider, não noto aqui qualquer tipo de lag. Claro que não é um jogo muito pesado como o Death Trigger, mas para mim acho que até é um equipamento bastante fiável a nível de jogo. Ora, eu noto que ele aquece um pouco do lado esquerdo junto à câmara que se encontra na parte superior. Pontos a salientar neste smartphone: o LED notificações que se encontra aqui na parte superior do equipamento, a capa e película que já vem com o mesmo, o leitor de impressões digitais que funciona muito rapidamente, como vocês podem ver, o ser dual SIM ou SIM mais micro SD, como vou colocar na imagem para vocês verem, e ainda ter a opção até 32 GB. Depois a ROM toda traduzida, a não ser o parâmetro do Smart Wake, que não funciona muito bem. O som, que é bastante positivo, temos aqui um som bastante definido e alto, tanto no escutador como na coluna que se encontra na parte inferior. Depois o preço, que é bastante competitivo, cerca de 128 no armazém da China, e na Europa 145 €. Bom, meus amigos, em conclusão, vos tenho a dizer deste Cubot Cheetah 2. Um equipamento bastante fiável, nele encontramos um sistema estável e sem qualquer tipo de problemas em que vocês nem sequer têm que mudar a ROM. Depois encontro também aqui uma boa qualidade de som, leitor de impressões digitais e também esta frame em metal muito bonita e um equipamento com um preço bastante atrativo. Por fim, não se esqueçam de subscrever o meu canal, fazer um like no vídeo. Um obrigado a todos e continuem a ver os meus vídeos.